It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. Oi, gente, bom dia, pessoal. Vocês estão bem? Por aqui, graças a Deus, tá tudo bem. Já subi ali em cima na escada, no muro, mostrar pra vocês como tá lindo, né, o dia, com aquele sol maravilhoso. Ontem deu uma garoinha, pessoal, e o que é que acontece? Tá bem fresquinho, tá sol, mas com aquele ventinho gostoso, como vocês viram aí nas plantinhas. Aí já tô aqui na cozinha. Ontem eu aguei minhas plantas, então elas estão todas ok por aqui, ó. E é isso, gente. Vamos começar mais um vídeo por aqui, mais um vlog, mais uma rotina de dona de casa com todo amor e carinho. Tô aqui na cozinha, já mostrando aqui pra vocês, né, o nosso começo da manhã. Já temos um almocinho pronto ali, por conta da marmita do meu galego. Ele já foi trabalhar. Laurinha ainda tá ali dormindo, que ainda é bem cedinho da manhã. Fresquinho, gente, mais gostoso. Tô aqui no meu jardim apreciando aqui, ó, e sentindo a brisa da manhã, de gratidão a Papai do Céu por tudo, não é não? Ó, essa plantinha no vídeo anterior, eu tinha falado aí pra vocês, né, que tinha caído. Ela tinha se despedaçado todinha, gente, por conta que, como é aberta aqui, aí aí chove, né, aí a gente esquece de tirar e amoleceu a argila, o barro, aí ela despencou todinha. Aí eu peguei e lavei a caqueira, lavei ela todinha e recoloquei novamente. Então tá bem bonita, ó. Agora sim. Aí essa aqui, ó, da frente, gente, na verdade essa planta, eu vou deixar uma fotinha aqui do lado pra vocês. Ela era aqui do meu quarto, do painel ali da televisão. Só que aí, gente, aqui nesse espaço aqui tava sem uma plantinha artificial. Até tinha uma, mas eu tinha colocado na parte de cima. Olha o ventinho. Ô, delícia. Aí eu peguei ela, gente, e coloquei nessa caqueirinha aí, ó. Lá aproveitei e já lavei, né? Porque planta artificial com o tempo vai pegando pó. Aí deixei ela toda limpinha e eu montei aí nesse vaso. E olha como ficou linda. I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes. Let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. Quarto de Laurinha, né? Eu já tinha falado
mostrar em outros vlogs para vocês que a cortina dela, quando foi feita, aí ficou um pouco comprida, aí não tinha ficado legal. Então aí agora a costureira veio, já fez a medida ali e vai ficar agora no tamanho bem certo, porque ficou tão bonita, gente, a cortina dela, eu amei tanto. Só por conta que tinha ficado um pouquinho grande, mas aí é só ela dar um jeitinho aí que vai ficar bem bonita. Ó, eu tive que colocar a escada aqui para poder conseguir alcançar e tirar aqui, ó, porque ficava emperrando por conta desse acabamentozinho aqui, ó, tá vendo? Aí não saía de jeito nenhum, tive que subir. A pessoa é a louca do medo de altura. Mas é isso, aqui temos uma roupa, eu tava até guardando umas roupas que tinha chegado, que estavam limpas. Vou afastar aqui a cama. Hoje eu não vou trocar não a roupinha de cama do quarto dela, porque tá limpinho. Eu vou deixar para trocar mais na frente. E o tempo, gente, já tá querendo fechar. Não sei se vai dar uma chuvinha. Só queria, né? Porque com a chuvinha fica aquele climinha gostoso, mais frio, mais fresco, né? You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Ó, gente, dei uma pausa para o lanche da manhã. Aqui eu coloquei um suquinho com meu colágeno, tá? Então eu coloco um pouquinho de abacaxi, coloquei uma folha de couve e só. Aí deu bato, cou. Aí depois eu coloco 10 ml do colágeno em pó tipo 1. Your name, how to turn around.
back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Pronto, gente, já varri até ali, só tá faltando aqui agora, ó, a copa. Aí aqui é o lixo, olha o monte. A gente imagina que tá limpa, mas não tá. Tem bastante lixo, bastante cabelo. Aí, pessoal, por que eu tava varrendo com a vassoura? Mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é meu aspirador. Vou até colocar ali pra ir pro lixo, porque ele deu pifa desde mais ou menos o final, eu acho, mais ou menos do ano passado, que ele quebrou. Eu já levei aqui pro rapaz ver se ele conserta. Por aqui na minha cidade não tem quem dê manutenção, quem conserte. E pra mim mandar, gente, pra autorizada dele tudo bonitinho, não tem como não, porque nem compensa, que talvez tenha muito longe daqui em outra cidade. E também eu já perdi a garantia, porque eu já tenho tempo que eu uso ele. Eu acho que o tempo de vida útil dele, gente, já foi. É uma pena, porque vocês não sabem o tanto que eu gostava desse aspirador. Ele é dessa marca aqui, não tô fazendo propaganda, tá? Eu só tô mostrando, gente, pra vocês perguntarem: ô, galega, usa o aspirador, que é muito bom e tudo. E realmente, eu acho que um aspirador numa casa é vida, gente. É um dos elétrons, assim, que eu amo. Aí eu tinha dado até uma olhadinha nos preços, mas por enquanto não vai dar não pra mim comprar, porque eu tenho outras prioridades, né? E a gente tem que ir vendo o que é mais prioridade. Mas sim, mais na frente eu pretendo ter outro aspirador, e de preferência desse mesmo aqui, porque ele é muito bom, gente. Ele tem esse fio aqui, ó, bem grandão, dá um suporte bem bacana. Ó, ele já, aqui já, a gente já tinha colado, que ele já tava soltando. É o jeito agora, gente, eu ficar com a vassoura por enquanto. Mas quem puder investir num aspirador, pode investir, porque é vida numa casa. Como eu já deixei, gente, tudo ali limpinho, tudo organizadinho, só que eu esqueci de colocar um perfumezinho, tanto na minha cama como ali no sofá. Eu vou fazer isso. Vocês sempre me perguntam, é o da Edlimp que eu uso. Hoje o que eu tô usando é essa fragrância aqui, Glamour, mas é um docinho tão gostoso, gente, pensa. Aí ele é muito bom, muito cheiroso, bem romântico, eu acho, essa fragrância. Mas aí tem outras fragrâncias também. Ele tem o Agreste, que eu sou apaixonada também, é um cheirinho bem gostoso, bem fresco. Tem também o Lavanda, tem vários outros, tá bom? Aproveitar, pessoal, e vou colocar essa passadeira aqui, ó, na mesa. Isso aqui foi um presente de uma seguidora. Ela tá com bastante tempo, eu até esqueci o nome dela. Nossa, mas eu sou tão apaixonada, gente, nessa passadeira branquinha. Ela é em crochê, tá? Um cheirinho tão gostoso. Eu tenho vontade, gente, de colocar uma passadeira vermelhinha também aqui, ó. Tipo assim, igual essa, vermelho liso, de crochê, sabe? No estilo dessa aqui. O que é que vocês acham? Vocês acham que vai ficar bonito? Eu não sei, mas eu fico com a impressão de que vai ficar arrumadinha. Uma vermelhinha também aqui. Vermelho, uma amarela também ficava bonito, né, gente? Porque tem amarela aqui. E esse vaso não é nem daqui, é lá da cozinha, mas vou deixar aí por enquanto. Na compra
compra do mês, pessoal, aqui de casa, eu sempre compro bastante biscoito, porque o povo daqui é chegado. Aí, como já tinha acabado aqui, aí o que foi que eu fiz? Eu coloquei, porque tinha um restante dessa aqui e tinha um restante dessa aberto. Aí eu coloquei só assim mesmo, pra quando acabar é que a gente abre outro pacote, né? Porque senão junta de um, junta de outro, e eu não gosto que estrague, né? Pessoal, por aqui, ó, vou mostrar só o meu pratinho, porque é coisa mais leve. Então, tem feijão fradinho, um pouquinho de arroz integral. Fiz esse refogadinho aqui, aí eu vou colocar um limãozinho, um pouquinho de refogado. Aqui eu tenho uma laranja, aí eu coloco um pouquinho do azeite extra virgem aqui. Aí também, gente, aproveita e coloca um pouquinho de limão. E eu, gente, fui começar a comer, eu digo, cadê a mistura? Ai, meu Deus, eu me interdi com a minha verdurinha aqui que eu amo, assim, legumes refogados. Eu refogo só num trisquinho, bem pouquinho, gente, do óleo de coco. Aí hoje, ó, vai ser esse steak aqui, um pedacinho, tá grelhado, tá? Agora sim, bora almoçar. Oi, pessoal, já é noite por aqui. Já acendi ali, ó, as arandelas do jardim. Aproveitei, pessoal, e tirei a rede, porque quando é assim na parte da tarde que pega sol, eu tiro ela, né, pra não estragar. Aí a gente já deixa aqui, ó, pertinho, porque quando quiser colocar na parte da manhã ou de tardezinha, na hora que não tem o sol, aí fica mais próximo. Ó que visão bonita, gente. E aqui as plantinhas pendentes, gente. Essas aqui são artificiais. Essa, aquela e essa. Aí, sim, e essa também. Só natural mesmo. Essa aqui que é uma mudinha, que a bichinha ainda tá murchinha. Falar nisso, daqui a pouco, quando eu terminar de fazer a janta, eu vou até borrifar um pouquinho de água nela. E aqui também, nessa aqui, ó. São 6 horas da noite, daqui a pouco meu galego chega. Aí eu vou ajeitar ali uma jantinha. Na verdade, já até coloquei uma aguinha ali, ó, pra esquentar, pra mim fazer uma sopinha. Aqui, ó, eu tirei 2 tipos de feijão. Quando vai sobrando feijão, gente, que sobra alguma coisa, aí eu tiro. Já não tá congelado porque eu tirei, né? Faz um tempinho. Aqui é feijão e aqui também feijão. Aí eu tirei 2 raízes de macaxeira, que tava também no congelador. Esses aqui estavam todos no congelador e a carne também, o bacon, tudo no congelador, na verdade. Aí quando sobra feijão, gente, eu não desperdiço. Então eu vou bater ele no liquidificador. Aqui tem frango, vou usar um pouquinho de bacon também. Quando tem linguiça calabresa, eu também coloco na sopa, que fica muito gostoso. Aí quando eu almocei, gente, aí eu esperei fazer a digestão, tomei um banho, me ajeitei e fui pra academia. Aí quando eu cheguei da academia, tomei outro banho, aí peguei a tarde pra editar vídeo pra vocês. Por falar nisso, gente, eu tô postando mais vídeos, tá, aqui no canal. Aproveita, dá uma olhadinha aí nos vídeos anteriores que estão bem bacana, gravando com todo carinho pra vocês a nossa rotina, gravando almoço de domingo, gravando comidinha, gravando a nossa rotina. Espero muito que vocês gostem. Então, terminou de assistir esse vídeo, volta aí, faz um tour nos vídeos anteriores que estão bem legal. Aproveita também, já me segue no Instagram. Eu sempre deixo aqui, ó, no início do vídeo, quando eu tô começando, é @galegabarreiros. E também deixo no box de informação, tá bom? Aí eu sempre posto stories por lá, posto foto, posto o que é que vai ter no vídeo, enfim, vale muito a pena, tá bom? Assim a gente fica mais coladinha ainda. Agora deixa eu começar aqui fazendo a jantinha, senão meu galego chega, o bichinho já fica morrendo de fome, né? Ó, gente, coloquei bacon aqui, o frango, refoguei. Aí depois coloquei cebola, alho, coloquei uns temperinhos. Agora eu vou colocar água quente um pouco. E agora eu vou colocar uns legumes, porque como essa carne é bem molinha, né, que é o frango, aí já posso colocar os legumes que já cozinha tudo junto. Vou colocar batata, cenoura e macaxeira. We skip the small talk, 'cause you know me.
to calm down, and that I'm overthinking everything about you. E eu pensando, gente, que tava gravando, mas não tava. Aí aqui, ó, depois que ferveu, aí eu coloquei, ó, o macarrão e coloquei um pouquinho de pimentão, pimentinha de cheiro e um pouquinho de tomate. Aí eu vou colocar agora o caldo, ó, do feijão. Vai ficar bem gostoso, mas ainda vou colocar mais um pouquinho de água aqui. O que eu gosto da sopa é tanto ela cremosinha como com caldo, sabe? Pronto, eu vou deixar cozinhar na pressão uns 8 minutinhos para poder a gente finalizar a nossa sopa. Ó, gente, jantinha pronta. Ó quem tá ali arrudeando, já tomou banho, tá todo cheiroso. Tomei um banho, gente. Quando você chega do trabalho, chega só o pó. Aí, então, tem que renovar as forças. E agora com uma sopinha dessa daí é tudo de bom, viu? Eu coloquei um pouquinho de arroz que tinha ali na geladeira, triturei com um pouquinho de água no liquidificador e coloquei, ó, ela fica bem gostosinha. E eu gosto assim, gente, ó, que tenha caldo, né, pra gente tomar. Mas tá bem temperadinha, ajustei o sal, coloquei um pouquinho de tempero do reino, que eu acho que eu não tinha colocado e não tinha falado pra vocês, e um pouquinho de coentro também. Eu gosto de comer, quando tem queijo branco assim, ó, ou queijo de coalho, aí eu coloco uns pedacinhos assim, ó, bem pequenininho no fundo do prato, e coloco a sopa. Agora fica prestando, né, galego? Fica bom demais, viu, gente? Dá um sabor. Fica uma delícia, minha gente. Quem aí já tomou sopa assim? Vale a pena você experimentar, se você nunca tomou. Fica muito top das galáxias, viu? Colocar aqui mais um pouquinho. E deixa eu mostrar pra vocês, gente. Deixa eu desligar aqui. Mostrar pra vocês a torrada. Olha que bonita, gente. Ficou. Tá bem crocante, que a pessoa aqui já comeu uma. Coloquei apenas margarina e coloquei um pouquinho de orégano. Só que aí, gente, quando tava bem pertinho dela ficar pronta, crocante, aí eu fui e coloquei um pouquinho de queijo parmesão ralado, que dá essa coloração bem bonita e fica bem saboroso nosso pãozinho. E pensa agora que nós vamos jantar, vamos ser felizes agora, que aqui é todo mundo apaixonado em sopa, com uma torradinha, é tudo de bom. Né não, galego? É bom mesmo, gente. Bom, bom prestando. Então, minha gente, não vou nem aparecer mais. Vou deixar meu galego dar um tchau aí pra vocês. Se gostou do vídeo, clica no gostei. Não esquece de se inscrever no canal se estiver chegando aqui pela primeira vez. Fiquem todos com Deus. Sejam sempre bem-vindos aqui, entendeu? Quem não for inscrito, quiser se inscrever, dê aquela força pra nós. Curta o vídeo se quiserem, entendeu? Se gostarem também. É isso aí. Beijo, meus amores. Até o próximo. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Sempre com Deus. Amém.